Olá pessoal, tudo bem com vocês? O canal SOS Saúde está de volta. Sejam bem-vindos. E se você gosta da ideia de cuidar da sua saúde, curta nosso vídeo, se inscreva. Vamos trazer dicas hoje de como se livrar da tosse seca que tanto incomoda, tanto crianças e adultos. Se você já tentou vários xaropes e não obteve resultado positivo, aí vai a dica de um remédio caseiro com resultados comprovados e você vai respirar aliviado. Para tratar a tosse seca, um ótimo remédio caseiro é o chá de gengibre com limão e casca de cebola. Sim, casca de cebola, que possui propriedades anti-inflamatórias, ajudando a reduzir a irritação na garganta e nos pulmões, além de descongestionar as vias aéreas e aliviar a tosse seca. Esse chá também pode ser utilizado como remédio caseiro para a tosse em crianças, pois não apresenta efeitos colaterais. Vamos aos ingredientes? 5 gramas de raiz de gengibre, suco de 2 limões, 1 colher de chá de mel, meio litro de água. E eu vou te ensinar passo a passo como preparar este remédio. Para preparar este remédio, deve-se ferver o gengibre, a casca de cebola e a água em fogo brando, até que a mistura fique reduzida à metade do volume inicial e depois desligar o fogo, coar e juntar o sumo dos limões. E ao final, para adoçar, pode ser adicionada 1 colher de chá de mel. O mel não deve ser usado no caso de bebês com menos de 2 anos. Deve-se tomar 1 colher de sopa deste chá a cada 4 horas, enquanto a tosse persistir. Tosse seca? Nunca mais! Gostou? Deixe seu like, se inscreva. Tchau!